boca, né? Mandei pra lá. Tá. Smoke A. Nada bem. Vou top liga. Tá suave. Tô jogando minha way ainda. Vai pra liga esse pack. Meio? Caverna morreu. Não é possível, esses caras não sabem o que é isso, velho. Caverna último. Não, isso aqui só pode ser. Isso aqui só pode ser brincadeira, velho. Mano, os caras. Não é possível, velho. Loucura, velho.